E eu que tava tranquilamente em casa, depois de muito tempo, resolvi mexer em algumas coisas e eu deixei separado aqui pra vocês o que eu encontrei e coloquei ele guardadinho aqui. Olha só, os últimos do Burst que eu não fiz unboxing no canal, cara. Já fazem anos que eu não faço unboxing. Fora isso, eu ainda encontrei esses itens aqui, ó. Botou o Man aqui também guardado na caixinha, bonitinho. Aí eu me pergunto, faço unboxing ou deixo guardado de lembrança? E aí, que eu faço, gente? Que eu faço? Olha só, tudo na caixa, bonitinho, gente. Eu não acreditei quando eu encontrei isso. Estava guardado no fundo do baú e eu nem sei por que eu guardei desse jeito. Olha só. Agora, esse Beyblade aqui, eu sei que é uma edição especial, né? É da Corocoro Comic. É o B00 no caso, mas é o Shadow Oriaru. Cara, eu tinha muita vontade de ter esse Bey. Eu até tenho ele, eu acho, hein? Eu não tenho certeza mais. São muitos Beys, mas... E aí, tiro da caixa ou não? O que eu faço? Digam aí pra mim, vocês querem ou não querem? Faz tempo que eu não apareço aqui fazendo unboxing pra vocês, né? Faz anos já. E esses dias eu até recebi um comentário dizendo vídeos de Beyblade poderiam voltar no canal. Não vão voltar, mas já que eu encontrei essa mina de ouro aqui em casa, por que não? Não é mesmo?